A Associação de Ginástica de Lisboa e a Câmara Municipal de Vila Franca de Xira chama ao palco a professora Ana Pinheiro, por favor. No Dançarte fazemos singelas homenagens a quem tem dado muito pela área das danças e pop, como quiserem. Ana Pinheiro, não só pelo seu percurso como atleta, bailarina, também como coreógrafa e professora, leva-nos a pôr em destaque o seu trabalho. Ana, o nosso abraço e muito obrigado. Boa noite a todos. Em meu nome pessoal e na qualidade de Presidente da Associação de Ginástica de Lisboa, é com enorme agrado que no dia de hoje homenageamos aqui a professora Ana por todo o trabalho desenvolvido ao longo de toda a sua carreira. Muito obrigado por tudo. É com muito agrado também que mais uma vez assistimos ao fim de 365 dias, porque isto é cíclico, a mais um Dançarte,
E este dançar-te só é possível realizar-se com a ajuda de todos os que estão envolvidos nesta organização e gostaria de deixar também um agradecimento pela vossa colaboração. Gostaria de também agradecer ao Sr. Vereador do Desporto, da Câmara Municipal de Vila Franca de Xira.